nome é o Cacife, elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo hoje de Rocket League, eu gravei com o Lugero, com o Drizzy, com o Yuri, com o Stereo, com o Caneda, com o Toshio e com o Terror. Sim, dois times de quatro pessoas, foi muito irada essa partida. A gente jogou uma melhor de três, tá? O time era eu, o Lugero, o Drizzy e o Yuri contra o Stereo, o Caneda, o Toshio e o Terror. A gente tirou uma melhor de três e aí eu vou postar essas três partidas aqui sequencialmente e vamos aí ver se vocês gostam. Então, se vocês derem bastante joinha, eu tento reunir mais pessoas, como o Montalvão tá jogando, o Total Army tá jogando, muita gente tá jogando o Rocket League e eu acho que dá pra fazer algo bem legal, beleza? Então vai ter a partida, não tem intro esses vídeos, né? E nem final, porque são vídeos que eu gravei com a galera e tal, então é só editadinho. E eu queria pedir desculpas pra vocês, porque no meu último vídeo de Rocket League eu dei rage, né? Eu fiquei puto com o meu time e aí os caras me xingaram bastante e eu tava meio puto. Sabe aquele momento, seu dia que você tá meio estressado e eu fui jogar pra relaxar e eu acabei passando mais raiva? Aí eu culpei a galera e eu não joguei tão bem, todo mundo me xingou e tal, e aí eu levei rage porque eu dei rage, tá ligado? Mas tá certo, não deixem jogadores tóxicos, que nem eu fui naquele vídeo, agirem. Eu queria pedir desculpas pra vocês por isso. Beleza? Então agora vamos pra esse jogo aí, que é só os brother aí, é só zoeira. E foi do caralho também, foi muito bom. É nóis, manos. Fiquem com o vídeo! É, e locar na bola... Mas tempo você vai estar na câmera da bola. É bem porra, nunca acerta essa primeira. Meu Deus! É uma bagunça do caralho isso aqui, meu Deus! Ih, já era, os caras já abriram pra cá. Já porra nenhuma. Porra nenhuma. Ai, caralho. Vai, botei a bola. Gente, deve ser tão legal encostar nessa bola, eu quero muito. Vai. Ó, tô na área, hein. Ó, vai sobrar pra mim. Vai sobrar pra mim. Toca pra mim. Olha, eu falei que ia sobrar. Vai que é nóis. Puta, velho. Tinha que ter nitro, mano. Ô, filha da puta, me explodiu. Estéreo, filha da puta. Ó, os caras vão fazer gol, hein, pessoal. Olha, tomei um chapéuzinho aqui, querido. Tirei, rapaz. Boa. Estéreo é estéreo. Eu não consigo encostar na bola. Ai, filha da puta! Não, meu pau, tira daí meu pau! Tira daí meu pau! Tira meu pau! Tira meu pau! Não, dá ré! Bicicleta! Errei! Não! Ó, o Caneda fez gol, que merda! Mano, ficou três caras de Carlos na Copa de 98, velho. Vai, racha time. Atrás, Dona, você atrás. Nossa, eu bati muito bem. Olha só, olha esse... Pera. Vai. Vai que é nóis. Acerta a bola, Drizzy. Drizzy vem que nem louco, mano. Eu gosto de subir nas rampas, mano, mas não é bola. O bagulho comigo é mega porra. Rampa. Sou muito goleiro. Nossa, rapaz. Muito, olha, cara. Olha o lançamento! Porra! Não, brincadeira aí, sério. Vamos aí, time. Olha o lançamento aí. Olha esse Drizzy, Drizzy. Isso é brincadeira, Drizzy. Nossa, o Drizzy é muito ruim, mano. Nossa, mano, fiz um lançamento muito bonito, gente. Eu tô no gol, vai. Pelo amor de Deus. Vai, vou rachar aqui, hein. Vai todo mundo no meio aí com tudo. Olha o gol! Que cagada! Olha que golaço, viado, ó. Olha que cagada da porra. Beleza. Assistência do meu pau, assistência do meu pau ali. Puta que pariu. Vamos rachar de novo aqui. Vai, quem tá atrás ali, ó. Yuri tá atrás agora. Tem uma assim no empurrão. Ai, cara. Nossa, já mandei alguém pro céu ali, filho. Por que que explodi? Bateram muito forte. Ai, errei aqui, ó. Agora é nóis. Eu tô na sobra meio de crew. Ai, vai que é nossa, golaço. Golaço do terror. Boa, terror. Alguém vai lá na outra sala ganhar seu terror lá. Olha o que eu fiz ali, sai, porra. Se liga. Olha o terror. Boa! Que gol horrível, minha nossa. Assistência do meu pau ali, horrível. Caralho, eu gostei muito desse jogo. Nunca mais. Vai, Patife, rasga, garoto. Rasguei daqui, descendo aqui é bom. Vontade, garoto. Olha lá, garoto! Delícia, cara. Deu first touch, mas fudeu. Os caras pegaram o segundo touch. Pera. Ai, bosta! Vai, tira aqui, é Tafarel! Ai, não. Caralho! Nossa, que gente, hein? Aqui é Tafarel, viado. O futebol de mulher, Vai, bora. Bora que é nóis. Bora que é nóis, time! Vai, Patife! Golaço! Vai, ai! Pera. É minha, olha, de cabeça, sai que é minha! Sai! Nossa, que bagunça da porra! Vai no meio do agora meio. É minha! Ah, não! Aqui!
Caralho, pênis. Como que a bola voa pra cima assim, mano? Como que a bola voa pra cima? Pô, obrigado aí, né, por bater em mim, obrigado aí, hein? Eu tava olhando pra trás, querido. Porra. Caralho. Ai, meu pênis, nossa, errei feio. Essa bola. Caralho, os caras estão jogando vôlei, velho. Então, tô falando, pô, a bola só vai pra cima, mano. Vai, bate nela, vai. Puta que pariu. Sem agressão, do Jero. Agora é nossa. Olha, olha, ai, rapaz. Nossa, tiraram. Ah, ai, caralho, eu desviei do cara, da bola. Como eu sou burro, mano. Não! Aí, ó, de bicicleta agora acertei aqui, ó, tá vendo? Caralho. Nossa, me bateu. Eita, feio aqui agora. Que... Pô, tentei porra. Voar de merda. Olha, olha, olha. Volta, fudeu. Time, volta, time. Ai, eu nunca acerto ela no ar, puta que pariu. Tira daí. Tira. Não, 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 gol contra, não, gol contra. Ô, Caneta ali fazendo gol, não. Não, não, não precisa. Tira. Errei. Ai, caralho, na trave, puta que pariu. Pronto. Ai, meu Deus. Vai que é nóis, vai que é nóis. Olha, olha esse lançamento. Preparei, tô armado aqui pra bater, hein. Vai, passei direto. Vai, Lizzy. Achei que ia ter bomba essa porra. Vai que eu tô segurando o estéreo aqui, viado. Olha, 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 olha. Vai, Patife. Ai, errei, bucetinha. Não, Patife, burrou, mano. Foi muito alto essa bola, velho. Caralho, eu não acerto no ar uma vez essa porra. Eu tô sem boost. Olha, olha, olha o lançamento. Ai, caralho. Eu tô sem bucha, eu tô sem bucha. Então, volta bucha. Com tudo, time. Volta com tudo, time. Ai, caralho. Não, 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 não. O cara tá sozinho. Já era, vai que é nóis, vai que é nóis. Vai que é nóis, agora é nóis. Vai. Boa, partindo boa, arrancada. Boa, boa, boa. Ó o contra-ataque aí, boa, mas eles vão tirar. Pera aí, que eles vão tirar. Pera. Guarde. Ó a bicicleta. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, caralho. Caralho, viado, enfim. Olha aí, olha essa voadinha. Olha aí, ó. Só se liga, ó. Nossa! Cê é louco! Respeito, bicho. Se jogasse GTA assim, eu respeitava você mesmo. É, mas não é que... Fez um gol de voador aí, galera. É só jogo que não vale nada que eu sei jogar assim. Eita. Puta que pariu. Agora deu merda, hein? Ah, não, deu não, deu não. Vale a honra aqui. Meu Deus! Não. Ai, caceta. Ah, ah. Nossa senhora, eu sou muito goleiro, viado. Meu Deus. Ô, para de bater em mim, gente. Lugero, se cruzar, tem, hein. Vai, vai, meu pau. Aqui o cruzamento. Vai, Drizinho. Boa, boa bola, garoto. Drizzy. No meio. Ai. Vai, Patife. Eu tô sem boost. Pera aí, preciso de distância. Eu tô torto. Ó, interceptei. Ai, não, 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 não. Boa. Vai, 15 segundos. Dá pra fazer um golaço de bicicleta. Vai, de bicicleta agora, viado. Ai, filha da puta, que me deu até um na minha bunda aqui. Linda, já. Drizzy, fui... Tá bom. Ó, tá bom. Mais uma, mais uma. Boa, olha só. Ai, cacete. Sério? Não. Meu Deus. Não, garoto, gelei. Caralho, muito bom, viado.